localizada na rodovia BR-010, quilômetro 1, bairro Maranhão Novo, na cidade Imperatriz, no Maranhão, a aviação Nossa Senhora Aparecida foi fundada em janeiro de 1981. A empresa teve diversos proprietários até 1990, quando a família Piccoli assumiu a direção da empresa. Desde então, a empresa é administrada por Anderson Matheus Piccoli. Com a nova administração, foram introduzidas diversas mudanças no conceito de transporte passageiros da região, colocando a aviação em destaque no cenário nacional no quesito qualidade de transporte. Foi a aviação Nossa Senhora Aparecida que introduziu o ar-condicionado nos ônibus da região, junto com outros adicionais como TV, vídeo, som ambiente, banheiro e poltronas espaçosas. A aviação também lançou a sala VIP, sendo uma das primeiras a oferecer o serviço no país. O sucesso foi tão grande que pressionou as concorrentes a também disponibilizarem esse serviço. A disposição e os esforços da companhia para enfrentar os novos obstáculos e as necessidades dos clientes no mercado de transporte rodoviário são incansáveis. A aviação está sempre disposta a servir os passageiros de acordo com suas necessidades. Por esse motivo, é referência no segmento. Atualmente, a empresa possui uma frota moderna que garante sempre o conforto e o bem-estar dos clientes. Além disso, a aviação investe na participação de seus colaboradores para o bom desempenho de toda a equipe na oferta dos serviços.